Bom, essa batida é a que eu faço para músicas mais animadas, de animação. Geralmente coloco algumas variações no meio, mas só tocando dessa forma já ajuda bastante. Eu sei que eu tenho uns amigos que fizeram aula que a batida é duas vezes para baixo no começo. Mas eu não gosto dessa batida porque eu acho meio estranho. Eu prefiro fazer só para baixo, para cima, para baixo, para cima e para baixo. Fica até mais fácil de tocar. Para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, e aí troca, para baixo, para cima, para baixo. Faz amigo, eu tenho.